Vamos ver aqui um certo cristal. É, vamos ver. Suba aí. Isso, meu menino. Muito bem. É, depois dessa experiência, nós vamos ver aqui um cristal. É... Ah, meu Deus. Vamos ver. Ah, ótimo. É hora de agir. Pelo poder da pedra, pelo vidro místico, que a mágica aí dentro pra mim passe. Deu certo! Deu certo! Isso veio do quarto do Gorpo. Mas cadê o Gorpo? Lá está. Eu vou ajudar. Ora, mas que bagunça! O que aconteceu, Gorpo? Eu não sei. Eu estava trabalhando em uma experiência para aumentar o meu poder mágico quando a coisa foi toda para cucuia. Não é que eu esteja contando, mas já é a terceira cucuia este mês. Mas que coisa muito traiçoeira. Traiçoeira mesmo. Engraçado, não é? Eu acho que não. Bem, é melhor eu começar a limpar. Eu vou mostrar ao rei um truque novo esta noite. Então é melhor eu andar depressa. Por quê? Se o Gorpo vai fazer um truque, alguém tem que avisar o rei. Tem certeza que está bem, Gorpo? Eu acho que sim. Até mais tarde. Que bagunça. Majestades, amigos, para seu divertimento, apresento com orgulho os antigos e místicos gobos de Ramastama. Miguel, Magel, Mugel, Mogel, globos místicos, agora levantem! Hã? Gorpo, talvez deva tentar de novo. Eu devo ter usado zip demais sem bastante somp. Miguel, Magel, Mugel, Mogel, globos místicos, se levantem! Hã? Maravilhoso, Gorpo. Acha que podemos ver de novo? Eu não sei. Minha mágica não funciona. Está sumida. Gorpo, desculpe. Eu não tive a intenção de ofender. É melhor eu ter uma conversa com ele. Eu vou também. Gorpo, o que é isso? Minha mágica sumiu, está perdida. Não restou um fiapo. E sem ela, eu não valho nada pra ninguém. Isso não é verdade, Gorpo. Gostamos de você não por sua mágica, por você mesmo. Mas sem a minha mágica, como é que eu vou fazer o rei rir? Ou conseguir presentes bonitos para a rainha? Você não tem que divertir as pessoas nem dar presentes para ser amado. Você é muito especial para nós, Gorpo. Muito especial mesmo. Até especial demais, às vezes. Mesmo sem os truques, há mágica em seu coração. E é essa mágica que nos faz seus amigos. Obrigado. Obrigado a todos. Mas preciso da minha mágica. E está perdido. Eu sei, Gorpo, mas o que temos de fazer é descobrir como pode ter sua mágica de volta. E eu conheço alguém que pode nos ajudar. Até mais tarde, Tilo. Então a ave saltou entre mim e o cristal e eu só me lembro depois da explosão. Essa é a resposta. A ave absorveu o seu poder mágico e então foi sugada pelo cristal. Mas o cristal foi destruído. Eu duvido que a ave tenha sido destruída também. É provável que tenha sido enviada para um dos mundos que o cristal tocava. Então há uma chance. Mas muito remota. Posso abrir o portão para o mundo certo. Mas não vai durar muito tempo. Se tivermos aquele animal, aquela ave de volta, podia restaurar o poder mágico do Gorpo? Certamente.
Estou salvo. Não se precipite, Gorpo. É arriscado. Se o portão fechar, pode ficar preso em outra dimensão. Para sempre. Nós temos que correr esse risco. Nós, você disse, não está se referindo a mim, não é mesmo? Estou, mas como Gato Guerreiro e He-Man. Pelos poderes de Grayskull! Ele se refere a mim? Eu tenho a força! Pronto para viajar, Gato? Vamos embora. Vamos! Eu vou também. Não vai não, Gorpo. Você fica aqui. Sem a sua mágica, você... Eu sei. Não serei muito útil. Mas estão fazendo isso por mim. O mínimo que posso fazer é ajudar. Está bem. Feiticeira, abra o portão. Não se esqueça. Você tem que agir rápido. Bem, enfim, aqui estamos. É? Mas onde é aqui? Parece mágico. Como será o povo daqui? Demônios! Eu lhe disse que viriam, mas... Com licença, mas acontece que... Quantos demônios? Fala, rápido, faça ele ir embora! Fique quieto, Gato. Talvez eles possam nos ajudar. Por que íamos ajudar você? São demônios! Demônios! Nós não somos demônios, nós somos visitantes de um outro mundo. Procuramos uma ave e achamos que ela veio pra cá. Ué, pra onde é que eles foram? Como é que é essa ave? É um animal pequeno, mais ou menos deste tamanho. Com pelo e espinhos pelas costas? He-Man, eles viram. Por favor, me diga onde está. Toda a minha mágica está dentro dela. Nós precisamos pensar no assunto. Não sei se nós devemos dizer a ele ou não. Eu acho que a melhor solução é aguardar um pouco. Ei, você devia ter mais cuidado com sua mágica. Essa coisa que você chama de ave estragou tudo em Omyrus. Então, este lugar aqui se chama Omyrus? É, e eu sou Tik. E eu sou Tak. Por que é que vocês disseram que a ave estragou tudo? E se não for muito incômodo, podia um só de vocês responder? Eu às vezes falo por nós dois. E às vezes eu falo, mas não é normal. Por favor. Pois quando esse animal de vocês chegou, foi capturado por Zalt, um feiticeiro mau. Ele está usando poder estranho para controlar o nosso mundo. Está usando a minha mágica. E onde é que está este Zalt? No castelo Echo. E qual é o caminho mais rápido para lá? Tem que ir por ali. Talvez possa nos levar até lá. Levar vocês ao castelo Echo? Nunca! Nós ajudamos vocês, levamos a ave de volta para o nosso próprio mundo, onde não vai causar nenhum problema. Vamos pensar nesse assunto, não é? Pois muito. Bem, vamos pensar nesse assunto. Subam! Nós teremos de voltar aqui. Aquele portão é o único meio de regressarmos ao nosso mundo. Não se aflijam, a bolha trará vocês de volta. Deve ser o castelo Echo. Mas isso aqui é muito sinistro. Eu não estou vendo nenhum.
ninguém ousa invadir o Castelo Echo. É melhor que se afaste, grandalhão. Nós não queremos brigar. Vocês arranjaram briga, falastrão. Minha clava! Quebrou minha clava favorita! É falta de educação cutucar as pessoas. Vai desistir? Pego você desta vez, Nanico! Isso não foi muito educado! Espere até que eu me livre disso! Isto não é justo! Veja, o meu bichinho! Corpo, espere! Não fique com medo, amigão, eu salvo você! Você se machucou muito? O que aconteceu, meu Deus? Ai. Eu não sei, aquela gaiola tem uma espécie de proteção eletrônica mágica. Nós temos que achar um meio de contornar. Talvez a minha espada possa cortar essa coisa. Isso não seria muito gentil. Meu nome é Zalt. Apareça! Já que insiste. He-Man, atrás de nós! Seu linguarudo. Estamos presos, He-Man. Não adianta a força. Nada pode escapar dos meus cones mágicos. Eu sou o maior feiticeiro de todo o universo. É, graças à minha mágica. E eu a quero de volta. Então, sua mágica está armazenada dentro dessa criatura. Tem sido muito útil para mim. Obrigado. O que é que você quer de nós, Alto? Mais mágica, naturalmente. Corpo, eu só espero que ele não esteja querendo a minha espada. Ah, espada. Vamos dar uma olhada nisso. Como funciona? Erga a espada e eu lhe mostro. Pelos poderes de Grayskull! Ele está com todo o poder. E eu tenho que pegar esse meu bichinho. Peguei! Ei, pare com isso. Está na hora de ir embora. Você me enganou, pois eu vou ensinar a você. Os robôs mágicos vão acabar com você. Os robôs! Eu quebrei seus brinquedos, Alt, mas eles não são gentis e nem você também. Agora vamos andando. Vocês nunca sairão do meu castelo! Nunca! He-Man, o portão está fechado. Eu tenho que suspender isso! Vamos! Vamos pegar a nossa carona. Não! Atrás deles! Olhe, eles voltaram, mas também o Zalt! O portão está começando a sumir. Não temos muito tempo. Não escaparão! Não pode ser!
Você viu para onde o Zalt foi? Olhe, nós capturamos o Zalt. Nós somos heróis. Vamos! Ei, volte aqui! Gorpo, pare com isso. Nós não temos tempo. Não vou perder minha mágica de novo. Gorpo, vamos embora. Ah, essa não. Agora nós ficamos presos aqui. É isso mesmo. Ficamos presos neste lugar maluco para sempre. Eu sinto muito, muito mesmo. Se eu não tivesse sido tão egoísta em querer minha mágica de volta, podíamos ter fugido. Está tudo bem, Gorpo. Nós tentaremos achar outro meio de voltar para Eternia. Talvez possamos ajudar. Estudamos o seu portal e podemos ser capazes de recriá-lo. Nós, sinceramente... agradecemos. Presto, mude, rearranje. Não ficou muito bom. Estreito demais. Mimbo, mambo, remonte. Já estão mais perto. Talvez vocês pudessem tentar usando o poder da ave. Vale a pena tentar. Seagull, Zorma, por favor, reformar. Conseguiram! Conseguiram! Obrigado por sua ajuda. Foi um prazer. Pelo jeito, a feiticeira não teve trabalho para devolver a mágica do Gorpo. Na minha opinião, os problemas estão só começando. E o que é que os globos místicos trazem? Bem, vamos ver. Para o rei, um anel. Obrigado, Gorpo. Para a rainha, uma tiara com brilho radiante. E para o mentor... Não me meta nisso, Gorpo. Ora, ora, mentor. Não quero estragar o grande final do Gorpo, quer? Mas, senhor... Tenha um pouco de fé, mentor. Gorpo, eu acho que o mentor está precisando de um chapéu novo. É pra já, senhor. E para o mentor, vamos ver. Um novinho, útil e bonito... água? Devia ser um chapéu. Gorpo! Bom, pelo menos a mágica do Gorpo agora está voltando ao normal. Obrigado! Fiquei triste quando perdi minha mágica. Tive medo que as pessoas não gostassem mais de mim, porque não podia fazer com que rissem ou dar presentes mágicos. Então, Adam me disse uma coisa. Você não tem que divertir as pessoas nem dar presentes para ser amado. Você é especial para nós, Gordo. E sabe, você é especial. Não precisa comprar presentes nem ser palhaço para gostarem de você. Assim saberá que os amigos que fizer são amigos de verdade, que gostam de você por você mesmo. Eu não consigo achar a espada. Esses caras aí estão falando em jantar. A espada sumiu, Pacato. E sem ela eu não me transformo em He-Man. Cuidado, esta é minha única roupa. Nós precisamos avisar os outros. Gato guerreiro, onde está você quando eu preciso? Por aqui. Isso deve deter os monstros do lodo. Quem precisa do He-Man?
vão entrar aqui. Não há saída. Não há saída. Não há saída. Não. Ah. Não. Não, não deve voltar. Você foi banido, Sonho Negro. Como pode ver, voltei. Como você escapou da Câmara das Trevas, se eu mesmo a fechei? Breve você saberá. Você está preso. Eu não sou mais seu prisioneiro. Socorro! Papai, socorro! Papai, socorro! Oh, oh, eu tive um sonho horrível. Puxa, que susto! Mas foi apenas um sonho. Pacato, acorda! Pacato, você está tendo um pesadelo! Onde estão aqueles monstros horríveis? Espera aí, monstros do lodo? Mas eu estava tendo o mesmo sonho. Os monstros do lodo não aparecem por aqui desde que... Desde que o Sonho Negro foi trancado em sua câmara. Está na hora de agirmos. Sonho Negro está de volta. Nós sabemos. Todos nós tivemos pesadelos. Sonho Negro não só está voltando, como seus poderes estão mais fortes do que nunca. Devem ter se deliciado com seus pesadelos. Agora saberão que eu estou de volta. E cabe a você deixar Eterno em treva total para que eu possa sair desta caverna. Por que me chamou aqui, Sonho Negro? Eu não tenho poder para escurecer o sol de Eterno. Maligna está certa, meu senhor. Essa é uma tarefa totalmente impossível. Impossível? É, mas faça mesmo assim. Você sabe que eu só posso viver nas trevas. Mas meus poderes não funcionam bem, Eternia. Estão muito fracos. Foi obra da feiticeira. E os seus, Maligna? Só os meus não vão adiantar muito. Mas tem que haver uma maneira. Descubram! Ou este bastão que lhe dá tanto poder irá voltar para o Poço Negro de onde veio. Como os poderes do Sonho Negro escaparam? O selo da Câmara deve ter sido violado. Seria necessária uma grande explosão ou um abalo terrestre. Eu passei uma noite terrível. Já era hora de acordar. É, a gente não consegue dormir aqui com tantas explosões. Explosões? Aonde, Corpo? No Vale Crimson. Há dias que me mantém acordado. Mas é tão longe daqui. Corpo escuta um alfinete cair na floresta do labirinto. Eles estão provocando explosões enormes lá. Essas explosões podem ter quebrado o selo da Câmara de Sonho Negro? Bom, o selo está aqui. E o Vale Crimson está aqui. Estão próximos demais. É de granito sólido. Devem estar usando nodroxina. Nodroxina é o explosivo mais poderoso de Eternia. Tila, você e Adam vão dar uma olhada nesse selo. Precisamos saber se foi violado. Thank you.
qual foi o mal irreparável que fez aparecer? Haverá um eclipse total do sol deles. Os poderes de Teyvor podem não funcionar em Eternia, mas a Lua é um outro planeta. Pode mover a Lua, Teyvor? Posso, com a ajuda de Maligna. A última vez que lançou um feitiço, Teyvor, a selva virou deserto. Bom, todo mundo comete erros. Quanto tempo durará este eclipse? Tanto tempo quanto eu desejar. Eternia ficará perdida na treva eterna. Ficará livre para ir aonde escolher. Mesmo ao castelo de Grayskull. Então comece, Teyvor. Comece! Mais depressa. É que eu não sou tão bom piloto quanto você. Adam, alguma coisa está acontecendo. Adam, me ajude. O sonho está voltando. Tila, lute. Não pegue no sono. Me ajude, por favor. É um sonho negro. O sonho negro tomou conta da mente de Tila. Ela não pode pilotar o turbomóvel. Acorde, Tila! Acorde! Eu preciso salvá-la. Tila! Acorde! Você vai bater! Este é um trabalho para o He-Man. Eu não tenho tempo a perder. Pelos poderes de Grayskull! Eu tenho a força! Consegui! Está voando muito alto. Eu não vou poder detê-la. Tila, acorde! O que houve? Eu estava no turbomóvel e... É, e estava sonhando. Mas você está salva e é o que importa. Mas... como eu aterrissei? Eu ajudei você. Você? É, anda, vamos ver se o selo não foi destruído. As explosões arrebentaram o selo. Esta rachadura permitiu ao Sonho Negro usar seus poderes. Começaram as explosões novamente. Vão quebrar completamente o selo. Nós precisamos acabar com isso. Traga o Eclipse, Teyvor. Eu preciso sair daqui. Lua, Lua, ouça o meu brado. Quando eu bater palmas, mova-se para o lado. O selo da Câmara do Sonho Negro foi violado. Temos que selar de novo imediatamente, antes que ele fuja. Temos que agir rápido. Assim que o sol se puser, Sonho Negro ficará mais forte. Mas o que está acontecendo? Oh. Ah, estamos flutuando. Corpo! Não fui eu. Ou será que fui? O que está provocando isso? Que tal gostar? Eu não. Estamos sem gravidade? Mas isto é qualquer coisa... É, qualquer coisa estranha. Puxa, precisa fazer uma dieta, colega. Está muito pesado. Eu não consigo levantar as pernas. Nossa gravidade está ficando mais forte, nos puxando para baixo. É de apavorar. Está ficando escuro.
Estamos em plena tarde. Papai, estamos tendo um eclipse do Sol. Só vamos ter eclipse daqui a 2 anos. Nossa Lua deve estar fora de órbita. Então isto explica os problemas de gravidade. Mas quem iria mexer na natureza? O Sonho Negro. Finalmente eu escapei. Agora eu tenho os segredos de Grayskull para que eu possa manter Eternia nas trevas para sempre. Duncan, veja a Lua. Ela está ficando cada vez maior. A Lua está vindo para o nosso planeta? Não pode ser verdade. A Lua vai colidir com Eternia. Nem Sonho Negro tem poderes para impedir que isso aconteça. Mas precisamos impedir de alguma forma. Só quem pode nos socorrer é... Grayskull, vamos lá! Algo maléfico perturbou a natureza. Mas você pode salvar Eternia. Só quando souber que força do mal foi usada contra nossa Lua. Eu preciso achar a resposta. Não posso deixá-la ir sozinha. Breve estarei dentro de Grayskull. O que é isso? Um falcão. Vai atacar. Vou detê-lo. Não vai ser tão fácil assim, Maria. Meus poderes se enfraquecem tão perto de Grayskull. Eu preciso do meu bastão. Morcegos, capture o falcão. Vejamos se pode voar com um pouco mais de peso. Não! Pare! É um sonho negro! Vamos! Feiticeira, vim para governar Grayskull. Vá com calma, sonho negro. Ora, se não é meu velho amigo mentor. Ah, que tal achou meu eclipse? Veja, afastou a Lua de sua órbita e agora ela vem em nossa direção e na sua também. O quê? Eu pedi um eclipse, não uma colisão. Creio que cometi um ligeiro engano. Ligeiro? Eternia finalmente é minha e você quase elimina do universo. Pare! Não posso. Não tenho tanto poder. Tente! Onde está a feiticeira? Talvez ela possa ajudar. Ela foi capturada. Veja. Nós temos que fazer com que Sonho Negro a liberte. E entregar o segredo de Zoar, o falcão? Não, nós juramos nunca revelar. Ouça, mentor. Adam tem razão. Você não deve revelar o segredo. Mas Eternia será destruída. Devem encontrar outro meio de nos salvar. Eu não posso deter a Lua, sonho negro. A Lua está se aproximando. A feiticeira disse outro meio. Mas como é possível fazer a Lua voltar à sua órbita? A notroxina, se ela explodir na atmosfera, pode... É, pode funcionar. Mas você não poderia chegar bem perto da Lua. Eu não poderia, mas He-Man pode. Meu poder desapareceu. Idiota! Deve haver um meio de escapar. E assim, mas só pra mim. Adeus, sonho negro. Bruxa covarde. A patrulha do vento! Eu posso fugir naquilo. Ah, não. Essa não. Pare, Tila. Durma. Tila, seu miserável. Sua vez, mentor. Fujam! Agora! Eles estão fugindo. Não faz mal. Temos a patrulha do vento. Vamos! Não vai a lugar nenhum, sonho negro. Você o destruiu! Pelo
pelos poderes de Grayskull! Lá vem ele de novo, minha mãe! Eu tenho a força! Eu sou forte bastante para sobrepujar até você, He-Man. Acorde desse sonho, Sonho Negro. Feiticeira, ouça. Deve haver alguma coisa que possa fazer. Estou ouvindo, mentor. Nada posso fazer para salvar Eternia enquanto estiver neste corpo. Então o nosso destino está nas mãos de He-Man. Oh, rápido, He-Man. Depressa. Mais depressa, gato guerreiro. Estamos quase no topo da montanha. Bom, vamos ver. Eu acho que essa aí serve. Cuidado, Tila. Nesse recipiente, a nutroxina é suficiente para explodir todo o planeta. É todo sim. Hã? Quem teria feito isto? Apenas uma pessoa. Nossa última esperança. He-Man. Não! Não! O sol não! Eu não aguento o sol! Desviem! Desviem! Está um lindo dia de sol. Saiam e aproveitem. Vamos fazer um piquenique. Eu levarei a comida... E... Opa, essa não. Eu sabia que as coisas iam bem demais. Corpo! Não pensou que eu ia te deixar assim, pensou? Corpo! Volte aqui! Corpo! Hum? Na história de hoje, eu tive um sonho ruim. Vocês sabem, sonhos ruins e pesadelos todo mundo tem. E eles parecem que são reais, mas não são. Não são mais reais do que qualquer história inventada ou conto de fadas. Por isso, não se envergonhem, nem tenham receio de contar a alguém o seu sonho. Acontece a todos nós. E como muitas outras coisas, conversar com sua mãe ou com seu pai, quem sabe com um bom amigo, vai fazer você se sentir bem melhor. Até já para vocês. Bons sonhos.